O Conselho Tutelar do Centro de Londrina teve a fiação elétrica furtada. Mais uma vez, isso aconteceu no último final de semana, tá? Os funcionários estão com todos os trabalhos comprometidos. Foi a sexta vez que o local foi alvo de ladrões em 4 meses. Mais uma vez, o Conselho Tutelar do Centro está no escuro. No fim de semana, toda a fiação elétrica na sede, que fica na Rua Belém, foi levada por bandidos que entraram pelo telhado. Os profissionais estão trabalhando sem computadores e telefone. Os alimentos que estavam na geladeira estragaram. Furtos frequentes que já chegaram ao conhecimento da PM. Nós estamos cientes dessa situação. De fato, ali é um local onde há um famoso mocó ali na região central, bem próximo, e que é alvo constante da fiscalização da PM, com abordagens preventivas, por conta justamente da troca de produtos ali por entorpecentes, sobretudo o crack. Então, infelizmente, essa é uma situação que nós temos combatido, o furto de fiação, em especial por pessoas em situação de rua, dependentes químicos, que acabam praticando esses pequenos crimes que geram grandes prejuízos, em especial na prestação de serviços públicos. Sem energia elétrica e telefone, o atendimento à população fica prejudicado. As pessoas são atendidas somente presencialmente. Ainda não foi feito o levantamento de quanto foi o prejuízo deixado pelos criminosos neste fim de semana. E também não tem uma previsão para manutenção na fiação elétrica. A gente faz o patrulhamento tentando cobrir o maior horário possível e evitar esse tipo de crime, mas é um fato que acaba ocorrendo com certa rapidez e é muito importante que o cidadão atento ali, o vizinho dessas instalações, que visualizar essa situação, ligue o 90 imediatamente, passando as características desse indivíduo e, se possível, o rumo tomado por ele. Somente em 4 meses, os fios do Conselho Tutelar do Centro foram furtados 6 vezes. Um transtorno para colocar tudo em dia e retomar o atendimento por telefone. A PM já realizou várias prisões na região de pessoas cometendo esse tipo de crime. O nosso foco acaba sendo preventivo, né? Então nós chegamos ali realmente, na maioria das vezes, em quem está praticando esse furto, né? E, claro, algumas vezes acabamos nos deparando com o indivíduo em flagrante mesmo, ali descendo do poste, ali com cabo, com alicates e outros materiais, facas utilizados no corte desses fios. E ficando ali claro que é um produto de ilícito, ele acaba recebendo voz de prisão e encaminhado para a delegacia para as medidas cabíveis.